legal. Começou já, né, velho? Oh. José, ele vai passar ele passa. Não dá pra ter uma referência muito certa, pra mim tá ou tá um. Josué é assim mesmo. Olha lá, olha lá, quer ver? Não dá, não. Pera aí. Agora você vai passar aqui, ó. Vai! Três swings diferentes. Eu fico perdido com aquele carrinho ali. É vermelho de frente, é vermelho de trás. Ó, o menino faz, mano. Eita, deixa, deixa dezinho do hora. Capiroto, viu? Se não soltar, mano. Ó, tava subindo, tava subindo, tava subindo. Tá dozinho do capiroto. Olha o que, o meu tá invertido ali. Vai! Cuidado aí que o chassi é doidão, não faz curva não. Vai! Decolou de novo o meu à frente. Estourou? Não, decolou, porque ele não virou. Ah, tá. Ah, vou me empurrando. Já vai parte do bilhete, já. Vai, vai. Olha pra onde não vai, não é pra guia, filho. Dá pra pegar o fone lá de baixo. Vai. Vai na frente. Por que que o Josué só fala vai quando só o carrinho dele tá aí? Não, eu achei que eu tava junto com o Rafa, mas depois de essa eu não fiz mal, mano. Um absurdo. O carro tá dando uma falta de baixo, cara. Acho que é o chão, hein, cara. É, o meu tá dando uma faltinha lá embaixo. 3, 2, 1, vai. É, olha, ficou parado lá, ó. O topo tá dando, até o meu tá dando falta de. Tá até engordar um pouquinho. Já, já tá certo, cara. Então morreu agora. Soltar ele aqui, ele vai direto na calçada, né? Tipo, ele não fecha a curva, ele abre, mano. Né? Agora é trotado. Vem escorregando, né? Vai. Ah,
gordei, eu acho que engordei demais agora. A luz parou de funcionar. Você é doido, mano. Lá embaixo não vou, não. Não, lá de vez não, não, adianta o cara biela, mano. Ai. É que você é mais limitado pra isso. É, então. É outra história. O seu cresce muito rápido, mas acaba. Se vê que daí pra frente, tá o beleza de assumir. Já, já, tá olha, é, então. Precisa parar pra ver alguma coisa. O pneu tá dando muito grito, não, gordão. A traseira minha na tua tá dançando muito. O outro já ajudava mais. Tá bom. Você viu a perdida que ele deu ali também? O do Beleza tá caminhão mesmo, hein, mano? É o mesmo motor daquele dia lá, Beleza? É o mesmo motor. Isso aí é um novo segredo. Aí, ó, ele tá levando, ele leva várias vezes, pô. Cara, é, vai lá embaixo, velho. Acho que o carro podia apertar um pouco o câmbio, ele tá usando um pouco a primeira, velho. Pode ser também. Vai. Se segurar ele não vai, só ele não faz. Ele tá aqui, ó, o pegador. Mas
acabar com o bucho de alguém. Espera, mas era o barulho mais.